Fala galera, beleza? Mano Bros de volta na área trazendo para vocês mais um mod de Minecraft 1.4.7. O mod de hoje é o DayZ, atendendo alguns pedidos aí no canal. E a gente vai instalar ele na versão multi e single player, tá certo? Você vai precisar do DayZ Mod, do Minecraft Forge e do Minecraft Server, que você vai baixar aí na descrição do vídeo ou dos tópicos oficiais, ou lá do nosso blog, que o arquivo já está separadinho num link único para você. Aí fica ao seu critério, tá certo? Com esses arquivos em mãos, você vai clicar em iniciar e vai digitar % appdata. Sempre me enrolo nessa parte. E ele vai abrir pra gente, deixa eu diminuir essas coisas aqui, a nossa Roaming, como vocês podem ver aqui. Você vai entrar na ponto Minecraft, vai entrar na bin, você vai clicar no Minecraft aqui, o lugar dele aqui embaixo, abre com o WinRAR. Ele vai trazer a nossa janelinha do WinRAR. Você vai deletar a metainf antes de tudo, não pode esquecer disso jamais. Vai instalar o Forge, dá um Ctrl A no Forge e joga aqui dentro. Vai carregar, deu OK. Uma dica: alguns inscritos falaram que se você tem um Minecraft pirata que dá conflito com o Forge, depois que você faz a instalação do Forge daqui para o seu Minecraft já, você deve apagar também essa metainf. Eu não sei se isso é verdade, eu não testei porque o Minecraft não é pirata, mas se alguém tem um problema, fica a dica aí para vocês. Pode fechar esses dois arquivos aqui, volte no seu ponto Minecraft e vem aqui, crie uma nova pasta. Você vai escrever mods, vai abrir a pasta que você acabou de criar, vai pegar o arquivo do DayZ e vai jogar aqui dentro. Ok, a gente vai fechar isso aqui e a gente vai executar o Mine. Abrir. A gente vai executar o Mine pra gente ver se ele está com o mod instalado, como eu prometi. Demorou um pouco pra logar, não sei porquê. Eu acho que é porque eu estou renderizando um vídeo aqui embaixo. Pode ser isso. Aqui é um gameplay de um jogo novo que eu comprei. Eu acho que pouca gente conhece, um jogo bem bacaninho. E eu queria saber de vocês o que vocês estão achando das minhas gameplays. Na verdade só tem uma, que foi o I Am Alive, que eu coloquei aí hoje no canal, no caso ontem, que esse vídeo só vai amanhã pro ar. E criei a nova série de gameplays, que é de A a Z, ou seja, todo game que colocar de A a Z, você vai pegar ele do início e vai até o fim. Ou seja, se você pretende jogar e não quer saber como é que é o jogo, não assista, porque contém spoiler e esse tipo de coisa. E eu não quero prejudicar a jogatina de ninguém. Então só assista se você de fato estiver interessado nisso. Queria saber de vocês se ficou legal, o que é que eu posso melhorar, como é que a gente faz, como é que a gente não faz, enfim. As dicas de vocês são muito importantes, porque é por aí que eu me baseio para melhorar. Eu quero pedir também que vocês deem uma passada na página oficial do canal, lá no Facebook. Ele só está com 78 likes e eu tenho 2 mil inscritos. Ou seja, poxa galera, vai lá e dá uma força pro velho Mano Bros, para a gente continuar crescendo e colocando vídeos para vocês. O último vídeo, o Galacticraft, eu já postei aqui, para quem tá lá inscrito acompanhar. Dê uma olhada também no meu canal, tá cheio de mod lá, 1.4.7, eu acho que são 17 que eu já tenho 1.4.7, para você achar alguma coisa bacana. Quer aparecer aqui nos canais em destaques no meu canal, me procura que a gente faz uma parceria boa para todo mundo. Deixa eu ver se o jogo abriu. Abriu. Single player, criar um novo mundo no criativo. O som do jogo deve estar um pouco alto, eu já vou baixar ele para vocês, para não ficar uma coisa bem, bem chata. Tá. Vou colocar aqui... Eu ia baixar o som do jogo, né? O que eu tô fazendo ali? 28%, tirar a música, dar done. Vocês podem ver que aqui no nosso canto superior direito já tem aqui o meu nome, meu sangue, zumbis, mortos, players mortos... E eu não sei o que são essas outras coisas embaixo. Tem as coordenadas e tudo mais. Vamos dar uma voadinha aqui. Eu não sei onde é que spawna zumbi nesse mapa. Deixa eu fazer um teste aqui. Eu acho que eu devia ter feito isso.
single player, criar novo mundo, opções de mundo. Isso, você tem que mudar aqui, por isso que não estava spawnando o zumbi. Você tem que, vamos fazer de novo, criar novo mundo, vou colocar no criativo, mais opções de mundo. Aqui você vai trocar para DayZ original. Tem algum outro? Olha, DayZ Snow. Isso é novo. Mas vamos colocar o DayZ original. Eu deixo o Snow para vocês testarem. Vamos criar um novo mundo e ver se agora, de fato, está funcionando. Porque daquela vez que eu só entrei, não spawnou zumbis. Agora já dá para ver que tem 29 zumbis aqui na minha volta. E vocês podem ver que já foram geradas as estruturas aleatórias do mapa. Eu vou dar um E aqui só para mostrar que os itens do DayZ também estão aqui, tá certo? Agora a gente vai para o multiplayer e eu falo um pouquinho mais do mod lá na instalação multiplayer. Deixa eu minimizar tudo aqui. Você vai precisar do Minecraft Server, logicamente, e de uma pasta para você jogar tudo isso dentro. Você vai abrir a pasta que você criou, aonde você preferir, e vai jogar aqui o servidor. Você manda abrir esse servidor e ele vai carregar os arquivos que são necessários para a gente instalar. Vou abrir aqui meu Hamash porque eu preciso do IP. Do IP para colocar lá na configuração do servidor. Ele deu done aqui embaixo, a gente já pode fechar, como vocês já sabem disso. Quem assiste meus vídeos há mais tempo já está calejado disso. Enquanto ele não fecha, fechou, a gente vai editar esse arquivo aqui. Server Properties, dois cliques. Aqui dentro, dois itens são importantes. O Server IP, eu vou colocar meu IP Hamash. E o online mode, que está true, vou colocar falso. Fecho e salvo. Lembrando que, se você for baixar essa pasta do servidor lá no blog, que ela vai estar disponível para download, lembre-se de alterar o IP, porque senão você não vai conseguir logar, porque esse IP é o meu e não é o seu. A gente vai editar agora esse arquivo aqui, o Minecraft Server. A gente vai abrir ele com WinRAR. Ele vai trazer aqui o arquivo do server em WinRAR. Você não pode deletar metainf de maneira nenhuma. Você só vai abrir o Forge, dar um Ctrl A no Forge e jogar tudo dentro do arquivo do servidor. Espera ele carregar tudo, dá OK, beleza. Feito isso, fecha aqui e fecha aqui. Aí aqui você vai criar uma nova pasta e vai escrever mods. Tô ficando doido. Vai abrir mods e vai pegar o DayZ e vai jogar ele aqui dentro, certo? Volte lá na pasta e execute o seu servidor pra gente testar o mod para ver se ele tá funcionando. Ele vai carregar, vai dar done aqui embaixo. Ele demorou bastante para carregar, em questão de um minuto mais ou menos para carregar. Então se ele demorar aí, não se desespere, isso é normal. Deu done aqui, a gente vai, deixa eu pegar aqui meu IPv4 novamente, voltar no Minecraft multiplayer, conexão direta, colar aqui o IP e dar join the server. Já estamos aqui. Ah, tá, tem um detalhe que eu preciso dizer, que é, vamos desconectar. Eu faz tempo que eu instalei isso, então desculpa aí, gente. Vamos fechar aqui o arquivo do servidor. Deixa eu minimizar isso aqui. Aqui, cadê o server properties? Você abra onde está aqui, ó, level name, tá world, você tem que colocar DayZ. Fecha e salva. Abre de novo o servidor. Se você não colocar o server name DayZ, não vai dar certo. Não vai spawnar zumbi, tá certo? Então fica aí a dica, atenção nessa parte. Agora sim, ele deu done aqui embaixo. A gente vai voltar lá pro Minecraft multiplayer, conexão direta. O IP já tá aqui, vamos dar join. Eu acho que eu vou ter que criar outro mundo, que eu acho que esse mundo não vai carregar porque eu não coloquei, como é que eu falo? Que eu não coloquei, eu não tinha posto o negócio da maneira que deveria colocar. Vou fechar de novo isso aqui. Que complicação, hein? Que complicação. Eu vou deletar esse Word. Eu vou deletar esse DayZ também, que foi o arquivo que o mundo acabou de criar. E eu vou dar, eu vou executar o servidor mais uma vez.
Ele vai carregar tudo de novo, mas agora não é possível que não vai dar certo. Apareceram as mensagens aqui a respeito do Daisy. Daisy base, Daisy snow, Daisy tudo. Tá aqui. Deu done, vamos pro multiplayer, direct connect, join server. Vamos torcer pra dar certo agora. Eu acho que não vai spawnar zumbi. Deixa eu tentar resolver isso aqui. Bom, galera, nas minhas investigações investigativas eu descobri qual é o problema. Não é DayZ que você tem que colocar no mundo. Tá aqui, ó, a dica aqui lá no site. No item level type igual, você tem que colocar DayZ base ou DayZ jungle. No caso, eu coloquei uma coisa que não tem nada a ver. Vamos entrar aqui. Level type. Aqui. Vamos colocar DayZ base. O level name não tem importância nesse caso, tá? Level name não tem importância. Se ele vai chamar World ou DayZ. Mas o level type tem que estar DayZ base ou DayZ jungle. Certo? Fecha. Salva. E agora vai ter que funcionar. Não é possível, cara. Vamos carregar de novo, pela terceira vez. Desculpa aí eu ter metido as caras para instalar e não ter pesquisado direito. Deu done aqui. Vamos dar multiplayer, direct connect, join server. Agora sim, tá vendo que aqui o número de zumbis próximos a mim é 12? Tá certo? Eu vou alterar meu game mode para criativo. Ok. Meu game mode foi alterado para a gente ver os itens aqui. Vou pegar aqui um no pé de cabra. Vamos ver o que sai. Tinha 15 zumbis nas proximidades. Cadê os malditos? Zumbis. Esse DayZ, ele é estilo The Walking Dead e tal. Os zumbis ficam espalhados por aí. Tem 3 zumbis. Acho que os zumbis não, realmente não gostam de neve. Não é possível. Tem 2 zumbis. E eu não vi ainda nenhum. Talvez se colocar de zombie, de DayZ base para DayZ jungle, deve aparecer mais zumbis. Mas o mod está instalado, vocês façam um teste entre DayZ jungle e DayZ base para ver qual é o mais útil, o que, que aparece mais zumbi. Que está aparecendo que tem zumbi próximo, mas eu não estou vendo realmente nenhum zumbi aqui. Para você ver o que aparece mais zumbis aí. E é isso, o mod está aí funcionando para vocês como eu prometi. Que é isso? Ah, esses bichinhos marotos. Como eu prometi. Então fique na paz. Forte abraço, Mano Bros. Vazando.